Bem-vindos a outra aula de computação, teoria dos conjuntos e lógica. Hoje a gente vai continuar com falando sobre o problema da parada, Routing Problem. Na aula passada, a gente deu uma ideia de como a gente definiu o que era uma linguagem ser decidível, que uma linguagem ser reconhecível por uma máquina de Turing. A gente viu que tem algumas diferenças. E a gente provou que, por exemplo, a linguagem que consiste, por exemplo, numa descrição de um autômato finito e uma palavra, tal que esse autômato aceita essa palavra, ou quer dizer, que essa palavra pertence à linguagem gerada por esse autômato, então essa é uma linguagem decidível, né? Existe uma máquina de Turing que vai decidir isso em tempo finito. E a gente viu a mesma coisa para expressões regulares, para linguagens livres de contexto, autômatas não determinísticos. A gente deu uma ideia de como essas coisas funcionam. E a gente mencionou o que eu falei na última aula, de uma máquina de Turing universal. Eu só queria, já que teve uma pergunta sobre isso, né? Queria só dar uma ideia de como você construiria uma máquina de Turing universal. Né? Então, o que seria essa máquina de Turing universal? Vamos chamá-la de U. Ela seria uma máquina que teria como input a descrição de uma máquina de Turing M. E uma palavra pertencente ao seu... A possível linguagem, né? A W. Então, a M vai ter um certo conjunto de símbolos e a W vai pertencer, vai ser uma palavra que possivelmente vai pertencer à linguagem gerada pela M, pela máquina de Turing M. Então, esse vai ser o input da máquina universal. E o que essa máquina universal vai fazer? Ela vai ter que simular M com input W na fita de M. Como que a gente poderia fazer isso? Então, vamos descrever aqui como que seria mais ou menos. Vamos tentar descrever essa máquina U. Ela começaria... E vamos dizer que a gente vai tomar a liberdade de usar a U com múltiplas fitas, né? A gente já viu que a gente pode usar múltiplas fitas. A gente sempre pode converter esse problema. É um dos exercícios do livro. Para uma máquina só com uma fita. Então, vamos dizer que a gente copia. Você copia, vamos dizer, a descrição de M. Então, o input vai ser isso aqui, vai ser na fita da U, né? Então, suponha que a U tenha, vamos dizer, U vai ter três fitas. Né? T1 vai começar com esse valor. Né? Vamos dizer, botar 1 em cima. A fita 1 vai começar com esse input no começo, né? Eu chamei isso aqui de colchete, né? Vamos dizer. O sinal de menor, né? M, a descrição de M, uma vírgula, uma palavra e o sinal de maior. Aí vamos dizer, a gente copia M para T2 e copia W, vamos dizer, para T3. Esse vai ser o primeiro passo que a gente vai fazer. Fácil de fazer isso, né? Você vai andando na fita, olhou, viu isso, começou a descrição da M, chega até achar uma vírgula, depois você sabe que é a palavra, você copia até achar esse cara aqui no final. E agora eu vou tomar a seguinte liberdade. A gente já viu que
para fazer a descrição de certas máquinas, a gente tem que tomar certos shortcuts, né? Certos atalhos. Por exemplo, eu vou fazer a seguinte convenção, que está na lista de exercícios que eu coloquei, que é uma seta dentro da, vamos dizer, essa vai ser a descrição da função de transição. Em geral, a gente olha para a fita, sei lá, vê um símbolo, e troca esse símbolo por um outro, e vai para a direita ou esquerda, né? Dependendo do que você quer fazer. Então, eu vou tomar a liberdade de fazer o seguinte. Em vez de ver só um símbolo, eu vou ver uma palavra, e vou poder trocar essa palavra por uma outra palavra, que eu vou chamar de W tilde, e aí eu vou poder ir para a direita ou para a esquerda, significando que se eu for para a direita, que eu vou para a direita do último símbolo do W tilde, e para a esquerda significa que eu vou para a esquerda do primeiro símbolo do W tilde. Então, por exemplo, suponha que a fita esteja assim, T igual a B, e aí vazia. E aí você vê uma instrução do tipo, se você vê a palavra AA, troque ela por C e vá para a direita. Ou troque ela por, vamos dizer, CB e vá para a direita. O que isso quer dizer? Vamos dizer que a cabeça da a leitura está aqui, né? Aí eu vi uma palavra, a partir do ponto que a leitura está, né? AA. Daí eu vou trocar essa palavra, vamos trocar para uma palavra de um tamanho maior, vamos dizer. Vamos dizer assim. Eu vou trocar essa palavra por CBC. Quer dizer que a fita vai ser atualizada para CBC. Vou trocar só essa parte e o resto continua igual. A fita vai ser atualizada para essa fita. E a cabeça da leitura vai, vamos dizer, para a direita, né? Então vai ser a direita da palavra que você substituiu. Então a cabeça da leitura vai para cá. É, aqui, então a pergunta é se tem algum problema de espaço na fita. Então, aqui está implícito que se você tem uma palavra aqui que é de um tamanho diferente dessa, você tem que fazer um processo de shift. Então, por exemplo, aqui era de tamanho diferente. Então, eu vou ver qual é o tamanho disso, eu vou transladar a fita para a direita e depois eu vou voltar e copiar o que eu tenho que copiar ali. E depois botar a leitura no ponto. Então, tem várias instruções aqui, talvez de maneira conveniente você introduza, sei lá, mais uma outra fita, só para fazer essa operação ficar melhor, mas é uma coisa que a gente consegue fazer fácil. Tá. Então, vou me permitir fazer esse tipo de operação. Tá, a gente vai. Aí vamos voltar aqui para a descrição da máquina universal. Agora a gente tem M numa fita e W em outra fita. E agora a gente tem que começar a ler. Vamos dizer, a gente vai botar um estado aqui que eu vou chamar de Q. E a gente tem que começar a ler a descrição da M. Por exemplo, a descrição da M inclui o quê? Um estado aceite e um estado rejeite. Tem o estado inicial e tem função de transição. Só que é aí que a gente tem que tomar aquela convenção. Porque, de novo, né, se você está pensando em realmente escrever isso no computador, você tem que tomar uma convenção sobre o que significa um símbolo. Né? Você não pode deixar o usuário, né, ter a liberdade de introduzir infinitos diferentes símbolos. Né? Por exemplo, o teclado do computador é finito, né? Tem uma quantidade finita ali. Então, eu vou assumir o seguinte. Eu vou assumir que os estados... Os estados podem ser Q1, Q2, Q3, né? Só que eu vou assumir que eles são sempre palavras S pertencente ao alfabeto, desculpa, vamos dizer, 0, união 1, estrela. Vou excluir o símbolo vazio. Então, os estados vão sempre ser escritos como strings de zeros e uns, tá? Só para facilitar, porque senão vai ficar mais complicado. Não precisaria fazer isso, podia chamar simplesmente QN para algum N inteiro. Vou manter isso daí.
Então, esses vão ser os estados. E o conjunto de símbolos, né, sigma, eu vou... Então, se eu quero... eu tenho... No teclado eu tenho A, tenho B, tenho C e tenho outros símbolos, né? Então, eu vou tentar identificar esses com strings de zeros e uns. Só que, pô, eu não quero, quando for escrever A, B, vão dizer que eu identifico A como string 1, 1, identifico B como string 1, 0. Se eu concatenar, vai ser 1, 1, 1, 1, 0. E eu talvez confunda com outro. Então, eu tenho que fazer uma marcação no final. Então, eu vou pedir que o alfabeto seja coisas do tipo, vamos dizer, 0, união, 1, estrela, qualquer string, né? E eu coloco uma marcação no final, uma barra, por exemplo. Tá? Então, esse vai ser meu alfabeto. Eu vou poder escrever basicamente qualquer coisa. O A eu identifico por alguma coisa, o B, o alfa, qualquer coisa. Quando eu for concatenar, eu iria concatenar assim, porque esses seriam identificados com essas palavras. E aí teriam marcadores, que seriam as barras, para saber exatamente o que eu estou concatenando. E o alfabeto de fita seria simplesmente sigma, união, espaço. Né? O que a gente usa para o vazio, né? A gente vai fazer essa convenção. Agora vai ficar fácil de escrever. Vamos fazer uma outra pequena convenção, que a gente tem que fazer a convenção sobre como a função de transição age. Então, a função de transição vê um estado, vê um alfabeto, uma letra do alfabeto, e mandaria para um outro estado, vamos dizer, P, imprimir alguma coisa, B, na fita, né, no lugar do A, e iria para a direita ou para a esquerda, né? Então, eu vou fazer a convenção que na descrição da M vai ser um vetor de coisas com essa descrição, tá? Que A, você vai para P, B, R ou F. Vai ser exatamente esse string. Então, vai ser um vetor de coisas desse tipo, tá? Então, essa aqui é a função de transição. Essa seria a outra convenção. Tá? Agora a gente sabe, seriam parênteses, um string de zeros e uns, uma vírgula, um string de zeros e uns com barras, um outro parênteses, uma seta, um parênteses, string de zeros e uns, vírgula, string de zeros e uns com algumas barras, e depois você teria left to right. Tá? Agora a gente pode simplesmente usar esse estado como um loop interno. Por exemplo, você pode, para cada, você vai ler as instruções da M, que vai ser uma coisa desse tipo. Daí você vai fazer o seguinte, vamos fazer uma instrução que volta para ele mesmo. E qual seria essa instrução? Talvez eu vou botar um outro nome aqui para não confundir, vamos chamar de um estado S. Você chegaria, se você vê a palavra, parêntese, uma W, que seria, vamos ver, vou continuar usando aqui, que alguma vírgula, depois um A, depois um parêntese, depois uma seta, depois um P, depois um B, e depois direita, se você vê esse string, essa aqui é uma instrução, né? Se você vê esse string, se você vê um W, você vai mandar para quem? Vamos usar outra cor aqui. Então, o que você tem que fazer? Se você viu isso, né? Você tem que fazer uma operação, né? Você tem que ir na fita 2, você tem que ir na palavra A, você vai trocar. Você vê isso. Você vai trocar por, na fita 2, você tem que trocar, na fita 2 vai ter a palavra, né? Então, você vai ter que trocar A por B. Vamos fazer isso na fita 2.
na T2, troque A por B. E aí agora você tem que ir para a direita. No caso, eu botei direita aqui, né? Então. Vamos dizer, aplique R na T2. Ah, T3, desculpa, obrigado. Eu coloquei a palavra na T3. Para R na T3. Isso. Agora eu tenho que marcar o estado que eu estou, né? Então, talvez eu teria que ter alguma quarta fita para marcar o estado que você está. Isso. Vamos botar aqui uma. Vamos ter aqui quatro fitas. Eu tenho que marcar o próximo estado. Não posso simplesmente iterar isso aqui, senão eu vou poder aplicar qualquer estado, né? Então vamos colocar aqui quatro fitas. Então na quarta fita vamos copiar o estado inicial para a quarta fita. Em T4. Daí, se você vê essa instrução na T2, então eu tenho que escrever aqui onde eu estou vendo isso, vou apagar essa seta aqui, depois eu escrevo ela. Se na T2 temos isso, vamos usar um colchete aqui, tá? E na T4, mais espaço aqui. Isso aqui. Se na T2 temos isso, e na T4, esse é o estado da vez, né? Temos que. Então, estou lendo duas fitas, né? T2 e T4. Então, você vai fazer alguma coisa em alguma das fitas. É, na T3 já copiei a W, né? Então, exatamente, é isso, boa, boa. E na T3 temos A. Isso. Daí você vai fazer uma seguinte instrução, que eu coloquei nessa cor, que é você vai na T3, então troque A. A por B na T3 e vai para a direita na T3, no caso. Aplique R na T3. Vamos continuar as instruções aqui. Vou escrever aqui. Então, apliquei R na T3, beleza. Estou consumindo a palavra W. Agora eu tenho que atualizar o estado na troque Q por P na T4. Atualizei o estado. Mais alguma coisa que eu tenho que fazer? Ah, tenho que atualizar a vá para direita. Da próxima vírgula em T2. Será que é isso? Porque eu tenho que atualizar. Não, eu acho que na T2 a gente tem que ler a próxima instrução que contém o estado P, né? Talvez a instrução não esteja na ordem direitinha. Né? Então tem que ser vá para a próxima instrução
com P, com vírgula P e alguma coisa. O que eu quero dizer, vá para a próxima instrução com vírgula P e alguma coisa, você volta para o começo da fita e começa a ler ela toda de novo até encontrar o estado P. Porque você tem que encontrar a instrução do que fazer no estado P. Tem algum problema ainda, né? Porque vamos dizer que eu estou nessa configuração, mas no estado Q, né? Mas eu vi um símbolo A e tenho que fazer tal coisa. Se eu não vi um símbolo A, não posso aplicar essa instrução. Então, vou fazer essa aqui. Essa aí é certo que voltar. Então eu teria que colocar uma coisa dizendo, ah, então vá para o próximo estado, para a próxima instrução do estado Q. Talvez exista uma instrução que vê o A na hora certa. Ah, então vá para a próxima instrução com P. Eu acho que isso vai ser suficiente. Vá para a próxima instrução com P. Isso. Então isso aqui vai meio que simular a máquina M. E você vê que basicamente eu tenho só um estado aqui, né? E aqui eu só tenho instruções de fita, né? Então não estou aumentando o número de estado e o número finito de instruções aqui, o número de instruções aqui vai ser proporcional vamos dizer, proporcional ao número de instruções que você tem para a descrição da função de transição da M. Aí em algum momento você tem que fazer alguma, você tem que alterar, né? Se isso aqui for um estado de aceite, né? Você tem que mandar para o estado de aceite, né? Então isso aqui é se P não for aceite, né? Que é se, né, P é diferente de aceite ou rejeite. Se P for aceite, né, então você tem que mandar para aceite da máquina 1. Né? Você vai ter que botar um estado aceite na máquina 1 e você vai ter que trocar essa seta, em vez de ser do S para ele mesmo, manda para aceite. Se for rejeite, você manda para rejeite. Então, a máquina U vai aceitar quando a M aceita e rejeitar quando a M rejeita. E está simulando a máquina M. Então, isso aqui é só uma, vamos dizer, uma descrição, vamos dizer, aproximada de como ela vai funcionar, mas só queria deixar claro que só não vai ter uma quantidade infinita de estados e nem uma quantidade infinita de instruções. Né? A gente está basicamente aqui projetando um computador. Né? Suponha que eu te dou uma linguagem de programação, como que você escreve um compilador dessa linguagem, de certa forma. Só que fica chato de escrever isso com uma máquina de Turing, mas dá para ver que é bem possível. E é um dos exercícios que eu coloquei, né? Você tentar escrever isso aqui de uma maneira mais formal. Aí, por que essa convenção é importante? A última coisa que eu queria falar, né? Porque isso aqui é uma instrução. Se você vê tal coisa, faça, né? Mas como você testa se você viu tal coisa, né? Está embutido aqui que você vai ver um parênteses, aí depois você tem que ver um estado. Mas o que é ver um estado? Ver um estado você pode simplesmente fazer o seguinte: você sabe os estados presentes na M, né? E portanto você pode simplesmente gerar, começar gerando, os estados são palavras aqui, né? Começar gerando todas as palavras de tamanho 1 nesse vocabulário. Se for um estado, você confirmou que era um estado. Se não for, você gera todas as palavras de tamanho 2 e tamanho 3, e assim vai. Como tem uma quantidade finita de estados, né? Em algum momento você vai identificar um estado que foi realmente utilizado. Entendeu? Então, para fazer essa instrução, você não vai ter que adicionar um número infinito de estados e instruções aqui, é sempre finito. E vai ser limitado, sei lá, vamos dizer, proporcional pelo número de estados da M inicial. Entendeu? Então, essa é uma maneira. Toda vez que você introduz um caractere no computador, né, ele converte isso para, vamos dizer, acho que eles usam base 16, não sei qual é, ou base 2, ele converte aquele caractere para uma certa base e usa esse processo de busca, né, para identificar quem é o caractere que você colocou. Tá, alguma dúvida aqui? Então, isso aqui é a descrição.
aproximada de como ela seria. Tá, deixa eu ver. 1, 2, 3. Agora eu quero fazer isso aqui. Beleza, vamos fazer esse cara aqui. Vamos escrever aqui o diagrama que a gente tem até agora. Vou escrever nesse quadro aqui, vai ter mais espaço. Seu chamado de Chomsky. A hierarquia de Chomsky. Né? Dentro a gente tem linguagens regulares. Né? Um exemplo. E fora a gente tem linguagens livres de contexto. Né? Context free languages. E um exemplo que está estritamente aqui, a gente já viu. Essa linguagem aqui. E aí depois a gente vai para duas outras, que a gente chama Turing Decidable no livro. Em outros livros você vai encontrar como recursivas. Isso. Que a gente estudou na última aula, né? Por exemplo, a linguagem que é dar um autômata e um input, tal que um autômata e um W, tal que W pertence à linguagem do autômata. Essa é uma linguagem recursiva. Deixa eu botar isso aqui um pouco mais, vou botar outra coisa aqui no meio. Recursiva. Que é a mesma coisa que Turing. Decidable. E do lado de fora a gente tem a recursivamente enumeráveis. Que no livro chama de Turing. Conhecidas por máquina de Turing. E aqui no meio a gente tem uma coisa que acho que no livro não fala muito, que é chamado context sensitive. São as mesmas que são aceitas por linear bounded, chamado linear bounded automata. E um exemplo aqui seria a linguagem 0 elevado a n, 1 elevado a n, 2 elevado a n, n maior ou igual que 0, ou n maior ou igual que 1. A gente viu que essa aqui não é uma linguagem livre de contexto, pelo pump lemma para linguagem livre de contexto, mas ela vai ser sensitível ao contexto, e essas são linguagens aceitas por autômatas, linearly bounded automata. Linearly bounded automata são máquinas de Turing, tal que vamos dizer, o tamanho da fita T é no máximo tamanho, né? É no máximo, vamos dizer, duas vezes a entrada, o input. Então, se você escreve W, você tem no máximo mais W coisas para usar na fita, vamos dizer assim. Aí você pode botar qualquer número aqui, que no fim das contas não importa muito. Você tem que, acho que tem que ser sempre um número maior que 1. Mas você tem que poder usar mais memória do que um input. Mas se você, vamos dizer, acho que tem que ser no mínimo W mais 2, talvez. Mas se for maior que 1, tá bom. No final vai dar sempre a mesma coisa. E vão ser, se você tem esse tipo de memória, né, essa memória linearmente proporcional ao input que você tem, chamando linear bounded automata, e vai conseguir computar essa linguagem aqui, por exemplo. Tá? Ah. Obviamente, com essa definição que eu falei, né, ela vai ser
ela vai ser computável pela máquina de Turing, de fato decidida. Né? E aí hoje, a gente já viu linguagens aqui. Aqui, por exemplo, era a linguagem BW. B é um deterministic finite automata e W pertence à linguagem do B, por exemplo. E agora a gente vai ver uma linguagem aqui. Tinha ver um cara aqui. Que ela não é decidida. A primeira coisa, né? Obviamente, tem linguagens que não são nem reconhecidas por uma máquina de Turing. Né? Por quê? Bom, você pode enumerar todas as máquinas de Turing que existem. Porque a máquina de Turing é dada por uma quantidade finita de informação. Portanto, você pode enumerar as máquinas de Turing. Mas quantas linguagens diferentes existem? É, mesmo se eu adotar essa definição, essa convenção aqui, por exemplo. Quantas linguagens diferentes existem? Né? Bom, o conjunto de linguagens vai ser não enumerável, por exemplo. Porque... Porque basicamente, né, eu posso escrever, vamos dizer que se eu usar aquela convenção ali e olhar isso aqui para como se fossem números, né? Então você vai ver que facilmente vai ser qualquer número em base 2, vai ser meio que qualquer conjunto de números em base 2, né, você conseguir mapear para uma linguagem, por exemplo. Números reais até, com vírgula e tal. E aí o conjunto de números reais é não enumerável. Né? Então, o que a gente está olhando aqui é para o conjunto das partes. Né? Então, o conjunto de linguagens aqui vai ser o conjunto das partes geradas por... Esse aqui é o sigma estrela, né? Vai ser o conjunto de palavras possível, né? E aí o conjunto de linguagens possível vai ser o conjunto das partes do sigma estrela. O sigma estrela é enumerável, e aí o conjunto das partes é não enumerável. A gente vai ver isso em teoria dos conjuntos. Mas é aquele argumento clássico da diagonal de Cantor, por exemplo. Então, o conjunto das partes é não enumerável, porque o sigma estrela é enumerável. Por que, que sigma estrela é enumerável? Né? Porque, por esse, quando eu estou botando esse marcador aqui, né, você pode enumerar todas as palavras que tem, sei lá, 10 marcadores, depois 11 marcadores e assim vai. E para cada uma dessas N marcadores, você vai ter só um marcador, outra coisa aqui, um marcador. Né? E aqui pode ser no máximo de tamanho N1, e aqui no máximo de tamanho N2, máximo de tamanho N3, vamos dizer. Aí você enumera todas essas, aí depois faz N1 mais 1, N1 mais 2. Aí se você tem 10 marcadores, então obviamente se você tem 10 marcadores, o conjunto de palavras que só tem 10 marcadores é enumerável. Aí você vai para 11 marcadores, e assim vai. E aí você vai conseguir enumerar todas essas. A gente vai ver mais em detalhes argumentos de diagonal de Cantor. Mas é meio que, se você nunca viu, dá uma olhada, mas não tem muito mistério aqui. O conjunto das partes no conjunto enumerável é sempre não enumerável. Então, existem linguagens aqui que não estão aqui, né? Porque aqui só tem um número enumerável de máquinas de Turing e tem um número não enumerável de linguagens. Então, vão ter linguagens que não são reconhecidas. Só que, pô, esse é um argumento muito abstrato, né? Tipo, em geral, quando a gente está fazendo algum artigo, conversando com algum colaborador, a gente dá um argumento, assim, abstrato, a gente chama de abstract nonsense. Que é você chega e fala, usa essa coisa aqui para provar que existe. Mas, pô, vamos tentar construir, de fato. A gente quer um argumento construtivo. Então, esse aqui vai ser um argumento mais ou menos construtivo. Acho que está aqui. Vamos fazer aqui. Teorema. Seja a seguinte linguagem. Onde B é uma máquina de Turing. Uma
uma descrição de uma máquina de Turing. W pertence a L de B. Se lembra que eu defini L de B, né, como sendo as palavras nas quais você começa a fita com W e a palavra toda é consumida exatamente quando a máquina para. Tá? E nesse caso, a gente não está fazendo distinção entre aceita ou não aceita. A gente sempre pode fazer quando quiser. Mas aqui, se parou, está ótimo. Tá? Deixa eu ver se eu quero fazer... É, só aceita. Só para. Eu podia simplesmente dizer, também, são as palavras que W para e aceita. Foi assim que eu defini? Foi assim, né? Tá, então, W para no estado, né? Então, isso aqui, o que, que é isso aqui? Vamos relembrar, né? Então, a fita começa com W. B para depois que W é consumida, vamos dizer. No estado aceita. É, porque o livro faz assim, melhor a gente fazer assim também. Tem outros livros que não usam essa distinção entre aceita e não aceita. Mas não necessariamente B é um decider, né? É só uma máquina, eu não disse que ela sempre para para qualquer input. Então, seja essa linguagem. Não é decidível. Esse é o famoso halting problem. Você quer decidir se, dado uma máquina de Turing, um input, se ela para? Então, dá para decidir isso com uma máquina de Turing? Não. Então, ela vai ser... Mas, essa aqui, antes de a gente começar, né? Essa máquina... cadê o 4? Já está aqui. Essa linguagem é Turing Recognizable, né? Ela é reconhecida por uma máquina de Turing. Deixa eu botar uma observação aqui. Né? ATM... é reconhecível. Uma máquina de Turing. E como que ela é reconhecível? Se bem uma máquina de Turing que não é um decider, né? A linguagem que ela gera... A gente provou isso. Tem um enumerator. Vai ter uma máquina que enumera. Então, eu posso simplesmente chegar, qual vai ser a minha máquina de Turing que vai reconhecer essa linguagem. Eu pego o enumerator associado e começo a imprimir todas as palavras que estão na linguagem gerada pela essa máquina. Em algum momento, que vai ser no momento finito, a W que eu coloquei aqui vai ser impressa se ela pertencer à linguagem. Então, se ela pertencer, ela vai parar e eu vou poder reconhecer ela. Ou ela talvez não pertence à linguagem e continue para sempre. Mas exatamente essa é a definição do reconhecível. Ela só para se pertence à linguagem. E a solução é apenas, vamos dizer, rode o enumerator de B até que W, quer dizer, numerator de L de B, né? Até que W seja impressa. Então, vamos provar esse teorema. Por que não pode ser decidível? Essa coisa de no halting problem, né, é chamado muitas vezes
de algorithmic undecidability. Você tem algum problema, a gente vai ver hoje, você vai conseguir ver, acho, um problema que é... Um problema, de fato, é um problema que vai ser a conjectura de Collatz, generalizada. A gente vai ver que esse problema é indecidível, algorithmic undecidable. Então, vai ser indecidível, porque não vai existir um algoritmo que, dado um, vamos dizer, um mapa generalizado de Collatz, que a gente vai ver no momento, e um input, decide se alguma coisa acontece. Esse algoritmo não vai existir. É chamado de algorithmic undecidability. Mais para frente, a gente vai ver uma coisa que é logical undecidability, saber se alguma coisa é derivada a partir de um conjunto de axiomas. Esse vai ser logical undecidability. É bom ser que é mais associado à linguagem de primeira ordem. Mas isso vai ser para frente. Então, tem essas duas diferenças. Logical undecidability implica algorithmic undecidability, porque... Porque se você tem uma prova lógica, né, então você tem um algoritmo. Quer dizer, logical decidability implica algorithmic decidability. Porque você tem você pode derivar ela logicamente, né, então você tem um algoritmo que gera ela. Então, logical undecidability é um conceito mais fraco. Porque você, o complemento desses dois conjuntos, né, tem um conceito mais fraco. Mas a gente vai ver mais para frente. Só um comentário. Então, suponha que existe M, vamos usar a mesma anotação das minhas notas. Eu vou liberar essas notas aqui, não estou escrevendo o finalzinho dela, eu vou liberar elas no meu site até o fim dessa semana. Eu chamei de H. Você põe aqui, existe H que decide ATM. Então, o que isso quer dizer, né? Eu vou dar, vamos dizer, uma máquina de Turing M, um W, como input, né? Para H. E H vai sempre terminar e vai dizer, aceita se a M para em halt com W e rejeita se não. Quer dizer, aceita se W pertence à linguagem da M e rejeita se não. Suponha que essa máquina existe, ela vai sempre parar em tempo finito e vai sempre dizer, ah, essa W pertence à linguagem da M. Ah, não, essa W não pertence. Daí o que a gente faz? A gente brinca com a self-reference. Então, a gente vai criar uma outra máquina, que eu vou chamar de D, que vai ser o seguinte... Ela vai, vamos dizer, ela vai ser basicamente a negação da H. O que eu quero dizer com isso, né? Ela vai ser o seguinte. Rod H com input MW e, vamos dizer só em palavras, né? Se H aceita, então, rejeite. Ah, não, não. Tá, vai ser um pouquinho mais diferente. Vai ser basicamente a negação disso, mas o que você vai fazer é o seguinte. Rod H com input. Se H aceita, então rejeite. Se H rejeita. Então, aceite. Tá? Isso aqui é entre aspas, vamos dizer. Yeah.
Então, o que essa máquina está fazendo, né? Eu vou pegar H. Então, essa máquina aqui tem como input, né? Somente a descrição de uma máquina de Turing qualquer, dada. E aí, o que ela faz, ela pega essa descrição, coloca... coloca colchete aqui e introduz isso aqui como uma string de uma possível palavra para M. Tá? Se lembra, né, que com a nossa convenção, né, está bem definido como que é a descrição da M e como que são palavras. E essas palavras podem conter coisas do tipo colchete aqui, colchete ali. Quer dizer, o mais certo seria eu fazer assim, né? Simplesmente pegar a definição da M e não botar colchete. Mas vou botar aqui só para não ficar claro que eu estou botando... No livro ele coloca assim, né? Vamos botar assim. Então, eu quero rodar a M com a descrição da M como palavra inicial. Essa é a definição da D. Daí o que você faz é, você coloca como input para D, a D com a descrição dela mesma. E aí pode acontecer duas coisas. Suponha que D aceite. Bom, quer dizer de aceitar? Quer dizer que então, vamos lá. O que, que a D faz? Ela dá uma descrição da M com um input, a própria descrição da M, e aceita se para ou não. Então, se a D aceita, quer dizer que... quer dizer que, bom, eu coloquei uma máquina de Turing M com a própria descrição dela, quer dizer que, então, bom, a D só vai aceitar se a M não aceita a própria descrição, por definição. E daí, portanto, D não aceita D. Mas é uma contradição, porque eu acabei de assumir que ela aceita. Estou fazendo coisa de autorreferência. Né? E é a mesma coisa com rejeita. Se a D rejeita, por definição, significa que essa aqui é uma máquina, essa aqui é a descrição dela mesma, e ela rejeita. Mas isso acontece, a D está rejeitando, se somente C, né, essa máquina que aceita a própria a descrição. Então, D aceita. D. E ambos são absurdos, né? Então, tipo, o problema maior aqui era você permitir uma máquina aceitar a sua própria descrição, né? E esse é o tipo de problema que nunca dá para você contornar. E daí, usando esses argumentos clássicos de autorreferência, né? Tipo, tem aquele do Bertrand Russell, Russell Paradox, que é um conjunto é normal se ele não contém ele mesmo, uma coisa dessa. A gente está meio que usando essa ideia aqui por trás. A gente vai ver isso mais tarde, quando a gente falar sobre teoria dos conjuntos. Aí, acabou a prova. Portanto, a gente preencheu esse cara aqui com ATM. Talvez eu possa... talvez... Você pode fazer uma pequena modificação aqui, talvez. Escrever... Sei lá, do jeito que eu estava fazendo antes, né? Você pode colocar a máquina M com entrada W, né? E aqui vai ser exatamente a não H.
E aí você simplesmente coloca a D com a descrição dela mesma como input na D, né? E aí roda a mesma coisa, que vai dar o mesmo resultado, né? Deixa eu ver se dá. Se ela aceita, quer dizer que a D aceita a própria descrição, rejeita a própria descrição. É, vai dar a mesma contradição. Tem inúmeros vídeos no YouTube sobre isso aqui. Milhões, né? Todo canal que fala um pouquinho sobre matemática ou física, tem algum vídeo falando sobre isso. Provavelmente explicando mil vezes melhor que eu. Mas essa é mais ou menos como essas coisas surgiram, e é mais ou menos vamos dizer, a prova mais rigorosa que isso dá certo. Alguma pergunta? Beleza, falei sobre universal, falei sobre Hawking problem. Quer falar? Ah, tá, vamos fazer um outro teorema aqui. Uma linguagem A é decidível. C e só C. A e o complemento dela são reconhecíveis. E aí, corolário. Por exemplo, se é uma linguagem decidível, né? Então eu vou ter uma máquina de Turing que decide se uma palavra pertence à linguagem associada, se uma palavra pertence a essa linguagem. Daí eu pego essa máquina de Turing, se eu pego qualquer palavra W, né? Então A é reconhecível, né? Porque se é decidível, é reconhecido. E por que que complemento também é reconhecível, né? Você pega uma palavra do complemento, e aí você roda a máquina que decide A. Se em algum momento ela para, ela vai parar, né? Ela vai dizer sim ou não. Ela vai dizer sim ou não. Então, se ela pertencer ao A, você vai dizer, então, não pertence ao complemento. Se ela não pertencer, então ela pertence ao complemento. Então, vai ser, de fato, ambas vão ser decidíveis, né? E aí, se A e A complemento são reconhecíveis, dado uma palavra A, né, você pega os enumerators de cada um e roda eles em paralelo. Né? Algum deles vai parar em tempo finito, porque uma palavra pertence a A ou ao complemento do A. E assim que parar, você vai poder dizer em qual pertence, e aí, portanto, não vai pertencer ao outro, então A vai ser decidível. E aí, por que que o complemento não é reconhecível? Porque se fosse reconhecível, né? Bom, ATM é reconhecível, né? Como a gente viu aqui. Porque a gente tem enumerators. Então, como ATM é reconhecível, o seu complemento não pode ser. Porque se fosse, de novo, a gente rodaria ambos em paralelo e ia poder decidir quem é a linguagem ATM. Mas a ATM não é decidível por causa do problema da parada. Então, a gente acabou de dar uma linguagem fora da... o universo aqui todo. Fora da Chomsky, a hierarquia. Esse é um tipo de linguagem que, tipo, a gente pode escrever, se a gente tivesse todo o tempo do mundo, a gente poderia escrever ela exatamente, né? Porque a gente pode escrever quem exatamente é a ATM, né? Formalmente. A gente vai dizer, essas vão ser as palavras que não pertencem a esse, que não satisfazem essa descrição da ATM. Então, de fato, a gente vai poder escrever isso aqui de uma forma razoável, né?
Mas ele não tem nenhum computador que reconhece isso. Beleza. Alguma pergunta? Universal Turing Machine, já falei. Tá, antes de eu falar sobre isso, deixa eu falar sobre a conjectura de Collatz e dar um outro exercício. Isso. Agora, nessa última, vamos dizer, meia hora, eu quero deixar só para começar P versus NP na próxima semana. A gente já quase chegando perto lá, né? Então, talvez a próxima aula, talvez essa, na próxima aula eu vou dizer, mas eu marquei uma aula extra para quinta, essa quinta-feira, eu acho. Deve estar aqui. É, isso. Mas talvez a gente não precise. Então, mas na quarta-feira eu vou dizer. Porque a gente está indo um pouco rápido. Eu não quero, eu quero deixar para começar a teoria dos conjuntos só em fevereiro, sabe? Mas vamos ver o que acontece. Então vamos falar sobre o que é a conjectura de Collatz. Vamos dar um exemplo legal, né? Eu vou até comentar um pouco sobre um trabalho recente que eu fiz aqui. Os trabalhos recentes que aconteceram sobre isso e uma das minhas áreas de pesquisa mais recentes. Então, essa aqui não vou precisar disso. Que é a conjectura de Collatz, né? Então, o problema é, se dado N, um inteiro, né? Se a 2 divide N, então, divida, né? Se não, 3n mais 1. Então, que é esse processo? Eu dou de 1 inteiro. Se eu conseguir dividir ele por 2, eu divido. Se não, eu multiplico por 3 e somo 1. Vamos tentar fazer aqui a órbita do. Tem umas órbitas que são bem grandes. Vamos tentar fazer um cara simples lá. Vamos começar por 1. Se eu começar por 1, 1 não é divisível por 2, então vai para 4. 4 é, então 2. 2 é 1. Acabamos de encontrar um loop. Vamos tentar fazer com, sei lá, acho que 7 é meio longo. 7 vai para, multiplica por 3, soma 1, 22, divide 11, 33 mais 1, 34, divide por 2, 17. Quanto que é 17 vezes 3? Boa, 52. Depois tem que dividir por 2, 26. Depois 13. 13 vai ser 40, né? Me corrijam aqui se eu estiver errado. 40, 20, 10, 5, 16. Ah, excelente. 16 é uma potência de 2. 8, 4, 2. Então, quantas interações a gente demorou aí? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 interações para chegar no 1. 16 interações. Vamos tentar fazer o 6, só para comparar o número de interações de um número. Ah, a gente pode fazer até com 5, por exemplo. O 5 está bem próximo do 7, né? E só para chegar no 1, só tenho 1, 2, 3, 4, 5 interações. O 8 vai super rápido, também está na órbita aqui, né? É o vizinho do 7. Vai ser 1, 1, 2, 3. Vamos olhar para o 6. 6 vai para 3, que vai para 10. Aí a gente já sabe, né? 10, 5, 16, 8, 4, 2, 1. A gente tem essas três órbitas. E de fato o que acontece, né, é que se você olha para órbitas, né,
1, né? Parece que todas chegam no 1 em algum momento. E além disso, às vezes você tem dois números super próximos, um chega no 1 em 10 passos e o outro demora, sei lá, 3 mil. Se você olhar para o gráfico, é a conjectura, né? Vamos escrever a conjectura. Conjectura de Collatz, né? É essa aqui, né? Para todo N existe um K maior ou igual que 1, tal que CK de N é igual a 1. Para todo N maior ou igual que 1. Onde C é esse mapa, né? Se N é par, divide por 2. C é ímpar. Vamos escrever aqui, que é um mapa C. C de N é igual a N sobre 2. Se você consegue fazer, né? Se 2 divide N, se não, 3N mais 1. Isso não foi demonstrado ainda. Apesar de inúmeros papers no archive, se eu entrar no archive, vai ter, sei lá, 500 papers que falam que mostraram isso. Vira e mexe, eu recebo um e-mail de alguém falando que fez isso. Às vezes tem comentários nos meus vídeos, né? Que eu fiz um curso sobre essa conjectura. Nos comentários lá, não, olha aqui meu vídeo que eu provei. Pode ser que alguma dessas seja verdade? Pode ser, mas, pô, você tem que escrever num formato que a comunidade matemática possa ler, né? Então, e além disso, não pode ser uma... tem algumas provas que provam que isso vale até 1000 e pronto. De fato, tem um livro bem legal que é chamado 3x plus 1, The Ultimate Challenge, que é do Jeff Lagarius, que é o expert nessa área. O que ele fez foi o que ninguém queria fazer, né? Ele simplesmente escaneou tudo que existia, todos os papers publicados ou sobre o assunto, errados ou certos, colocou a biografia e leu eles, e se era errado, explicou onde estava errado, e se era certo, comentou como se conectava com outras coisas. Que é um livro grande, mas tem no archive também. Se procurar lá, você vai achar... tem as duas partes dele, ele separou em duas partes, está no archive, você pode baixar também. É bem legal. Então, ninguém mostrou isso. E aí, eu estava comentando sobre os gráficos, né? Se você fizer o gráfico... deixa eu apagar essa parte aqui. Se você fizer o gráfico, tipo, cada inteiro, quanto tempo demora para chegar no 1? Dado um inteiro, né? Você faz o gráfico. Aqui vão ser inteiros N. E aqui vai ser, vamos dizer, tal de N, onde tal de N é o mínimo dos Ks maiores ou iguais que 1, tal que CK de N é igual a 1. Primeiro cara, porque se ele chegar no 1, ele vai entrar no loop, né? Vai começar a fazer isso, né? Então, vamos dizer, o primeiro que chegou no 1. Aí você... isso é meio que você tentando estimar, né? Pô, quanto tempo computacional eu vou gastar para computar um cara, né? Para verificar essa conjectura. E aí esse plot aqui é maluco, né? Tem umas coisas assim, sabe? É completamente caótico. Aparentemente sem nenhum padrão, assim. E, portanto, parece que é uma conjectura assim, bem complicada de você resolver, porque tem argumentos probabilísticos, né, que você pode tentar mostrar, né, que com uma certa probabilidade alta, né, vai convergir para um, mas para mostrar para cada um, né, especificamente, tem que mostrar para todos. Aparentemente, não que eu desconheço nenhum método. Tipo, mesmo tipo uma heurística de como fazer isso, não existe. Para todas essas conjecturas bem loucas, né? Tipo, mesmo a hipótese de Riemann, por exemplo, eu também desconheço uma sequência de passos, que não foi provada ainda, ninguém seguiu, mas que supostamente a comunidade acredita que vai chegar na resposta. Nem existe isso. Nesse caso, na conjectura de Collatz, ou na hipótese de Riemann, por exemplo. E daí, como que a gente pode fazer isso, né? E daí tem um paper bem legal, de novo, do John Conway, né? Mostrando o seguinte. Bom, olhe para esse problema e generalize ele, né?
Você pode pensar em outras coisas, como. Deixa eu ver qual era o meu mapa favorito no momento. Eu acho que era multiplique por 3. Isso, eu acho que era CN. Era divide por 3. Se você consegue. Do contrário, você tem que multiplicar por 4. Acho que é 4N mais 1. Se N módulo 3 é menos 1 e 4N menos 1, se N módulo 3 é igual a 1, é esse? Vamos ver. O que eu preciso ter? Preciso ter aqui. Aqui é 4. Abri 4 elevado. Qual era, né? Eu acho que é esse que funciona. Deixa eu pensar rapidinho. Tá dentro do. Então, é esse mapa, eu acho. Esse mapa é legal porque. Então, qual é a ideia? Tipo, você tem classes de resíduo módulo algum número, né? E aí, se algum número é. Se n é congruente, vamos dizer, a 1 módulo 3, você faz alguma coisa linear. Se é congruente a menos 1 módulo 3, você faz outra coisa. E se é congruente a 0 módulo 3, você divide por 3. Você pode fazer isso para qualquer número, né? Você pega 1 trilhão. Se é congruente a 1 trilhão, módulo. Se é congruente a 0 módulo 1 trilhão, você divide por 1 trilhão. Senão, você faz alguma coisa. Essas coisas têm que ser lineares. Esse mapa. Ah, tá. Vamos só fazer uma pequena modificação, né? Esse mapa de colapso aqui, eu posso fazer um shortcut. Porque se n for ímpar e eu faço 3n mais 1, isso é par. Tá? Vai sempre ser par. Então, eu vou ter que sempre aplicar divisão por 2 logo depois. Vamos fazer só um. Dividir logo por 2, que a gente sabe que vai ter que aplicar, não vai mudar nada. Depois vamos escrever aqui também. Aqui, no caso, se n for congruente a menos 1 módulo 3, então esse aqui é congruente a 1 módulo 3, né? Esse é congruente a menos 1, então isso aqui vai ser congruente a menos 1 módulo 3, mais 1 vai ser congruente a 0 módulo 3. Então vou poder dividir por 3 aqui também. É a mesma coisa que isso aqui for congruente a 1, isso aqui vai ser congruente a 1 módulo 3 menos 1 vai ser a 0. Vai ser 3. Tá. O legal desse mapa? O legal desse mapa é que ele é simétrico, né? C de menos n é igual a menos c de n, que não é uma coisa que esse satisfaz. Se você olhar o um mapa de colapso, por exemplo, para números inteiros negativos, aplicar a mesma regra, você vai ver que lá você vai ter três outros ciclos diferentes. Você vai ter três ciclos, um de tamanho 5, um outro de tamanho de, acho que um de tamanho 6, um de tamanho 11, uma coisa dessa. E a conjectura seria que todos, se eventualmente itera, dos negativos, né? Se eventualmente itera e cai em algum desses ciclos. Nesse é legal por causa dessa propriedade, né? Se vocês podem até estender ele para os inteiros, né? C de 0 vai ser 0. E quem é C de 1, né? C de 1 vai ser 4 vezes 1 menos 1, dividido por 3 é 1. E C de menos 1 vai ser menos 1. E você olha também, você vê que ele não tem nenhum outro ciclo. Então, de fato, a conjectura aqui seria que C de n k é igual a 1, né, para todo n. Ele vai existir um k maior ou igual que 1. Só que ele volta sempre para 1. Mas ele. E 1 é um ponto fixo, não tem loop. Esse é o meu mapa favorito. Ah, se eu quero provar a conjectura de colapso para alguma coisa, vou provar para esse aqui primeiro. Ele só tem um ponto fixo e eu posso estender ele para os inteiros e ele tem um comportamento legal. E para esse aqui também é conjecturado isso. Tem uma classe enorme de mapas que você pode escrever. Então, vamos olhar para a
classe mais genérica de mapas que você pode escrever. Que seriam mapas que seriam do tipo de Collatz, né? Aí seriam mapas, se você teria um P, né? São mapas inteiros, né? Eles mesmos. Tal que existe, vamos dizer, um certo P maior ou igual que 1, não necessariamente primo, né? São um número P maior ou igual que 1, vamos dizer, maior que 2. 2. É, 2, 2 é o mínimo. Maior ou igual que 2. E R1, R2, RP, C1, C2, CP, vamos dizer frações, vamos dizer positivas, só para facilitar, tal que C de N vai ser CJ, N mais RJ, se N for congruente a J módulo P. Como eu falei, né? Se você está numa classe de congruência módulo P, você pode ser congruente a 1, 2, 3 ou a P módulo, módulo P, né? Não estou usando zero aqui, estou usando P módulo P em vez de ser zero módulo P, que é a mesma coisa. Mas, e aí você aplica algum mapa linear. Esse seria o caso mais geral. É claro, né, que eu vou ter aqui umas hipóteses, né? Eu estou tomando frações, né? Aqui é a mesma coisa, 4 terços, 1 terço, né? 4 terços, 1 terço. Aqui também, 3 meios, 1 meio, 1 meio. Estou tomando frações, né? Mas eu tenho que garantir que seja no inteiro, né? Tal que... Daí, para garantir que esse seja um número inteiro, né? Eu preciso garantir o quê? Se N é congruente a J módulo P, pode ser que... Então, N vai ser alguma coisa do tipo CJ, J mais KP mais RJ. Né? K podendo ser até zero, né? Então, eu tenho que pelo menos garantir que CJ, J mais RJ seja um número natural. Porque K pode ser zero. Se K for 1, por exemplo, e eu fizer a diferença entre esse cara para K igual a 0 e esse cara para K igual a 1, pois se os dois são inteiros, né, a diferença vai ter que ser um número inteiro, e, portanto, eu tenho que pedir que CJP seja um número inteiro. E essas duas condições para todo J, né, J igual a 1 até P. Daí, se eu pedir essas duas condições, será o suficiente para garantir que esse é um mapa de inteiros para inteiros. Então, isso é o mais geral que eu posso fazer nessa conjectura. E aí você vai gerar uma linguagem. Vamos dizer linguagem A, Collatz, que seriam os mapas 6 e os inteiros N, tal que existe K maior ou igual que 1, com CK de N igual a 1. Vou dar um mapa geral desse, vou dar um inteiro, quero perguntar se algum momento chega no 1. Daí, teorema, é um teorema do John Cohen, dos anos 80, eu acho. A é, não é decidível. Então, é impossível de decidir isso aqui. Se você olhar para o problema geral e quer saber se
começando no inteiro N, em algum momento eu vou chegar no ponto 1, né? Isso é indecidível. E você já sabe mostrar isso. Como que mostra isso aqui? Que linguagem de programação? Então, eu vou dar uma dica. Em geral, quando a gente quer mostrar que alguma coisa não é decidível, o que a gente faz? A gente mostra que ela é equivalente ao routing problem. Então, resolver isso seria resolver o routing problem, porque não dá. E, portanto, mas o que é o routing problem? Dado uma máquina de Turing, dado uma entrada, você quer decidir se ela para ou não. Então, se de alguma forma eu vou conseguir simular qualquer computador usando um mapa desse, eu vou ter um routing problem aqui. Se, tipo, me dá um computador, não uma máquina de Turing, e eu conseguir bolar um mapa C que simula ela, e aí mapear isso aqui existir para essa máquina parar, então a gente teria tipo um dicionário, dado uma máquina de Turing, eu crio um mapa C, e ela parar com um certo input, seria eu transformo, né, faço um dicionário dos inputs para os inteiros, seria a mesma coisa que perguntar que isso aqui em algum momento chega no ponto 1. E se eu conseguir fazer esse dicionário, eu vou conseguir mostrar que dentro dessa linguagem, né, eu consigo simular basicamente todas as máquinas de Turing. Né? E isso aqui é mapeado na pergunta se a máquina de Turing aceita um certo input. Daí, se eu conseguir fazer isso, pronto, esse problema vai ser equivalente ao routing problem e aí não vai ser decidível. E, em geral, quando você tem coisas assim, é o que é feito. Você prova que é equivalente ao routing problem. Ah, e até aí tem algum dicionário que está sendo usado aí entre os problemas. Só que a gente já sabe esse dicionário. Quem é? Ninguém? Que problema que é muito parecido com esse? Fractran, exatamente. Por que Fractran é muito parecido com esse? Bom, se eu não tivesse isso aqui, né? Seria só multiplicação. Né? Esse aqui é uma fração. Então, estou multiplicando por uns primos em cima e dividido por uns primos embaixo. E o fractan basicamente está fazendo isso, né? Multiplica por um primo em cima e multiplica por um primo embaixo. Tá? Então a gente vai mostrar que, dado um fractan program, a gente consegue fazer um mapa C nessa classe que imita exatamente esse fractan. E se a gente mostra isso, então, como a gente sabe que fractan é uma linguagem de programação universal, né? Você consegue simular qualquer máquina de Turing. Se a gente conseguir fazer isso, né? E além disso, mapear isso aqui, mapear no statement, se o fractan para com uma certa entrada, daí a gente está transformando esse problema na pergunta, dado um input para um programa de fractan, ele para nessa entrada ou não. E aí esse é o problema da parada, porque o programa de fractan programas é universal, você pode simular qualquer máquina de Turing. Então, basicamente, a única coisa que eu tenho que mostrar é que, dado um fractan problem, eu posso escrever uma função que é dentro dessa classe. E aí depois eu tenho que me preocupar com o que quer dizer quando ele chega no ponto 1 ou não. Então, suponha que eu dou um programa de fractan. Deixa eu seguir minhas notas para não... para eu também não me confundir. Tá aqui. Vamos dizer que eu escrevi A1, B1. São frações, né? A2, B2 e AN. BN. E aí eu vou tomar P quando sendo o mínimo comum múltiplo, o menor múltiplo comum entre todos esses denominadores. É que, claro, eu estou assumindo que essas frações estão... elas não têm divisores comuns, né? Senão eu poderia reduzir elas, tá?
Então, estou assumindo que elas estão em forma reduzida. E aí eu vou definir o seguinte, né? UM. Essas vão ser residue classes, né? Vão ser classes de resíduo módulo P. Então, a emésima vai ser... aqui. BM. Yes. Note que P vai ser maior que todos esses caras, né? 2BM. Vai ser um múltiplo de cada um desses Bs, né? 3BM. Até... Deixa eu ver se eu vou até P menos 1 ou P. É até P. É porque vou simplesmente multiplicando B por 1, 2, 3, até chegar no P, né? Porque o P, B, BM divide P, né? E aí eu vou tirar a anterior. Tá? Isso, com a convenção, né, que o zero é vazio. Então, vou fazer só para M igual a... Isso, para M igual a 1. Até N zão. Então, se você classe de resíduo, eu vou definir o seguinte mapa. A C de N vai ser N vezes AM BM se N é congruente a se N módulo P pertence ao M. Quando eu estou falando módulo P aqui, eu estou falando, vamos dizer, eu estou tomando números, esse aqui vai ser um número de 1 até P, tá? Estou esquecendo zero. Estou trocando zero pelo P. Tá, vamos ver por que que isso funciona. Isso, vamos ver por que que isso funciona. Então, suponha que eu comece com o inteiro N. O programa de fractão vai tentar multiplicar pelo primeiro, fração. Se não der, vai tentar pela segunda. Mas eu quero multiplicar pela primeira fração, né? Você vai ver se o número é divisível por B1. Né? Daí, bom, B1 está no 1, né? Se o número for divisível por B1, ele, se você olhar para os resíduos módulos P, ele só vai poder ser algum desses caras. Esse aqui é a lista, então no 1, 1, se olhar para o 1, 1, né? O 1 não tem nada. B1, 2B1, P. Né? Esses caras aqui são N divisíveis por B1, só que módulo P. Então, se eu olho o módulo P, para eu aplicar a primeira fração, necessariamente ele vai ter que pertencer a 1. Então, eu vou imitar o problema de fractan. Se não pertence a 1, daí por isso que eu tirei, eu vou ter que olhar para o 2, porque vai ter que ser divisível por B2. Até P. Mas que não é por B1. Então, eu tenho que botar, retirar o 1. Aí eu testo o segundo. Não deu? Aí você tem que olhar se ele é divisível por B3. Aí você vai olhar, mas aí você tem que tirar todo mundo que estava antes, né? Então você vai ter que tirar o 2, porque ele não vai ser divisível pelo... será que eu tenho que tirar todos antes ou só o anterior? Talvez tenha que tirar todos antes, né? Talvez tenha que tirar todos antes. Vamos escrever aqui. União de J igual a 1 até M menos 1 de U J. Acho que eu tenho que tirar todos, talvez. Só para ser uma... É que eu quero uma partição, né?
tem que tirar todos antes. Isso, agora vai ser uma partição, então ele não vai, não pode ser dividido por B1, não pode ser dividido por B2, mas é para B3. Aí você vai olhar para o B3, vai ser a mesma coisa, vai ter B3, 2B3, menos 1, união, U2. Ou seja, a gente está mostrando que C de N é igual a F de N. Tá? E C de N é, obviamente, um mapa naquela classe, né? Porque o que é um mapa nessa classe? É só faz alguma coisa linear quando você está congruente a algum número módulo P. No nosso caso, a coisa linear que a gente está fazendo é só multiplicação, a gente não está nem somando. Só está usando um lambda, né? E agora, tá, isso é sempre verdade, mas aí você pode pensar, tá, mas quando que vai estar definido sobre todos os inteiros? Talvez esse problema fractan aqui não está definido sobre todos os inteiros. Né? Ah, então, talvez não seja um mapa nessa classe. E o que, que quer dizer quando C de, se eu iterar isso aqui, C de N, C1, né? Então, a gente tem que fazer uma modificação aqui. Tem que ser uma modificação sutil. Eu não quero me embolar. Vamos lá. Tá, então tem duas coisas que a gente tem que fazer. Ah, tá, a N, sai desse cara ali. Daí pode ser que o problema de fractan está definido para todas as inteiras. Então, você vai generalizar esse mapa C da seguinte maneira. Quer dizer que você vai fazer esse teste, né? Porque isso aqui não necessariamente é uma partição, né? Só vai ser uma partição se somente C, o problema, essa função F está definida para todas as inteiras. Então, se não tiver, vai sobrar a gente no final. Daí você vai definir C de N igual a N vezes P mais 1 se a N módulo P pertence a 1 P menos 1 união 2, né? União todos esses conjuntos que eu fiz até N. Se chegar no final você não encontrar como aplicar esse mapa, né? Você vai simplesmente multiplicar por N vezes P mais 1. Então, você vai observar que se está nessa classe, né? Quando você fizer isso, ela continua nessa classe. Né? Porque N vezes P é congruente a zero módulo P. Então, o que seja que N for congruente a módulo P, ele continua sendo na mesma classe. Então, se quando ele entrar nessa parte aqui, ele vai simplesmente continuar nessa parte. Então, é um conserto conveniente. Então, esse mapa agora vai estar globalmente definido e vai ser... Então, vai definir sobre todos os inteiros e vai mandar sempre no inteiro. Agora é questão sobre o que a gente faz com um. Essa parte do 1 aqui é meio chata, deixa eu ver. Aqui. Não pertence ao tilde. And after. O que acontece se C de N é 1, né? O
que eu quero fazer? Talvez eu queira fazer uma modificação nesse problema de fractan. Deixa eu ver. Se eu começar a iterar esse cara, e eu não conseguir mais. Eu quero criar um marcador aqui, tal que quando eu não consiga mais aplicar esse mapa, eu garanta que f de n vai ter que ser 1. Acho que eu já sei o que eu tenho que fazer. Vou tirar todas as primas. Primas de brigar por C. Tá, eu vou pedir o seguinte, eu vou pedir que. Tá, eu vou pedir que. Como que eu faço isso? Então vamos escrever aqui o que eu quero fazer. O que eu quero fazer é o seguinte, ck de n é igual a 1, c só c. Note o que acontece nessa classe aqui, que eu vou chamar de o tilde. Se eu pego um número nessa classe N, nesse residue class, e aplico o C, ele permanece nessa. E além disso, né, eu estou sempre multiplicando por P mais 1. Então nunca vai chegar no 1. Então C só C N não pertence a esse cara. E. F de K de N é 1. O que significa F de K de N ser 1? Eu queria fazer uma modificação no F, tal que F de K de N é 1, se somente C. F estrela de N é 1. Então eu queria meio que começar, dado esse F, né? Eu quero modificar ele para um F tilde, vamos dizer. Um F tilde. Tal que esse tilde é 1, se somente se os. F estrela de N está bem definido, né? Ele para em algum momento. Então, F estrela de N vamos dizer, é finito. Vamos dizer, F para em algum momento, né? Input N. Se eu conseguir fazer isso, acabou, né? Então, eu vou começar com uma f, vou acrescentar algumas frações, vou fazer uma pequena modificação, e aí, a partir dessa pequena modificação, f tilde, eu crio esse mapa C, e aí ck de n vai ser 1, se somente c não vai pertencer ao tilde, e essa f tilde aqui é 1, se somente c, essa parte aqui é óbvia, né? Porque do jeito que eu construí, isso tem que acontecer. Mas aí, daqui para cá, é essa modificação que eu fiz nas frações. Eu quero que. Eu vou modificar esse problema de fractan para ele sempre parar com 1, sempre quando essa aqui para com qualquer coisa. E aí, como que eu faço isso?
Eu acho que eu tenho que botar algum tipo de flag. Suponha que eu. Eu estou pensando no final, acrescentar todos os primos que envolvidos nessa fração, um sobre eles, né? Tal que. Se em algum momento eu não conseguir aplicar nenhuma dessas, né? Eu cancelo todos os primos que estão envolvidos na fração. Isso, então eu acho que no começo eu tenho que começar com C. E aí no final eu tiro um primo e divido por C. Tem algum truque para fazer isso aqui? Consegue pensar num truque para fazer isso? Suponha que tem um conjunto de frações, e aí você quer bolar um outro que sempre quando ele vai dar um exatamente quando f para com algum input. Né? Quer dizer, f parar com algum input quer dizer que esse input não é divisível por nenhum desses b's, né? Certo. Posso dividir por todos os primos no final. Que eu dividi. Marco por um C. Ah, tá. Tá, eu acho que dá para fazer assim. Tá engraçado, né, agora. Eu estava pensando em fazer uma coisa assim. Vamos ver se vocês conseguem me ajudar aí. Quero adicionar alguma coisa no fim, talvez no começo também. E aí eu pensei, bom, se eu cheguei até esse ponto, não consegui aplicar essas frações, eu poderia simplesmente, vamos dizer que essas frações aqui envolvem somente os primos P1, P2, até PK. Beleza? Daí eu queria colocar tipo uma lista aqui deles. Daí se tivesse algum inteiro envolvendo esses primos, né? Eu chegaria aqui e começaria a consumir. O problema é se eu tirar um, talvez eu possa usar essa fração, alguma dessas frações anteriores. Então eu tenho que adicionar. Eu tenho que tirar um, mas eu tenho que. Mas suponha que eu tenho um inteiro, né? Nenhum deles é divisível por B1 ou BN, né? Aí eu fui reduzir um. Mas é exatamente porque. Ah, não, é verdade, né? Se eu reduzir, ainda não vai continuar não divisível, né?
Ah, beleza. Então, se eu reduzir, ainda vai continuar não divisível. Então, eu vou estar sempre aplicando, se for um inteiro que eu possa inteirar a função f, né, vou estar sempre aplicando essa parte. Em algum momento, eu não vou conseguir mais aplicar essa parte, e ele vai começar a remover todos os primos das entradas, até que vai chegar em algum momento que vai chegar no 1. E aí, no 1, tá, eu vou pedir que... Vou pedir que aquela BJ aqui seja maior que 1. Daí é fácil ver se você tem um problema de fractan que tem algum inteiro, é fácil simular ele por um outro que não tenha um inteiro. Tá? Então eu posso pedir que cada BJ seja maior que 1, para quando eu colocar 1 aqui, nada aconteça. Né? Então isso aqui vai ser o F tilde. Então, quando eu começar a inteirar o f, que vai ser só essa parte, se ela parar em algum momento, eu vou depois cancelar todos os primos envolvidos. É claro que ela... Se você coloca... se ela parar em algum momento, eu cancelo todos os primos envolvidos. Pode ser que você coloque aqui, tipo, um primo, que não é nenhum desses. Tá? E ela vai parar de primeira. Plá. Esse primo não vai estar envolvido na linguagem da computação, né? Porque essa aqui está meio que simulando uma Minsk Machine. E os registros dela vão estar só envolvendo os primos envolvidos nessas frações. Tipo, é meio que você colocar um registro adicional e perguntar se a máquina para ou não. Entendeu? Então, não vai fazer sentido. Então, só tem que me preocupar com os registros envolvidos nessa máquina, que são os primos envolvidos nessas frações. Então, daí... Esse vai constituir a classe de inputs permitidos para Minsk Machine, se você pensar na Minsk Machine associada. E daí, portanto, eu só vou precisar tirar esse. Não teria que tirar infinitos primos. Né? Tá, então você usa esse cara, e aí você garante que F tilde é 1 se somente se F para com um input N. E agora você fez um mapa, né? Dado um problema de fractan, você criou um mapa C, que só para se só se quando esse programa de fractan para com o input N. E como todos os programas de fractan simulam qualquer, podem simular qualquer Minsk machine, que simulam qualquer Turing machine, portanto, você poderia decidir as máquinas de Turing. Você pega uma máquina de Turing, converte ela do jeito que a gente fez, né, para uma Minsk machine, depois para um programa de fractan, depois ajusta ele aqui para que cada BJ seja maior que 1, escreve o mapa C, roda, se em algum momento, e roda a máquina que decide, que está assumindo que aquela linguagem é decidível, por absurdo. Né? Se você rodaria a máquina que decide, ela decidiria se isso chega no 1 ou não, mas isso vai acontecer se somente C, você consegue decidir se ela para com o input N, mas daí você voltaria e decidiria se a máquina de Turing pararia com um dado input ou não. E aí, portanto, essa é a prova. Então, você supõe por absurdo. Então, basicamente, o que a gente está fazendo aqui é descrevendo um dicionário, né, de como, através de uma máquina de Turing, você faz um programa C, que meio que simula ela, e para inputs N, e N vai ser 1 se somente se essa máquina para. Então, esse é meio que o dicionário que a gente está usando aqui. Então, a prova é por absurdo, né? Então, é isso. E só para terminar, eu queria falar um pouquinho das coisas que eu fiz em relação a isso. E aí, só para terminar, já que a gente está se prolongando, né? Teve um paper recente, bom, em vez de falar isso antes, vou escrever, tem uma subclasse dessa aqui que você que é melhor, que vai incluir esse mapa aqui que eu falei que gosto. Uma subclasse daquela ali, que é chamada de Matthews-Watts class. É uma classe onde cada CJ, né, uma subclasse aqui,
essa subclasse? A subclasse aqui é quando cada CJ e RJ são da forma um C tilde J sob P e RJ tilde sob P, onde CJ tilde... Ah, tá, e esse cara aqui é fixo, é só um número Q, e o RJ tilde é algum número inteiro. Tá? Então, você vai olhar para essas... Esse aqui é um scaling, esse aqui é uma translação. Cada um desses aqui é fixo, é um Q sob P. É porque, do jeito que eu defini, se vocês observarem, né? Talvez eu tenha que pedir mais alguma condição. É, se eu pedir que isso aqui não seja mais que um inteiro, mas seja múltiplo de P, eu vou poder dividir por P, sempre. Daí, por isso que eu estou escrevendo já aqui a divisão. Então, se eu assumisse isso aqui, cada uma dessas coisas seriam múltiplos de P, com aquela condição lá, né? É divisível por P, e depois você tem o... Isso. Se esse aqui fosse divisível por P, cada um desses números seria divisível por P. Então, é classe quando você tem o CJ e RJ igual a isso, e RJ pertence a N. Deixa eu ver se eu descrevi a classe certa. É isso mesmo. Então, ou seja, o mapa em geral vai ser da forma... Ah, isso aqui para J, desculpa. Para J é igual a 1 até P menos 1. E CP, RP, é só 1 sobre P e 0. Então, o mapa vira bem parecido, muito mais parecido agora, né? Que é N sobre P, se P divide N, e é QN mais um RJ tilde dividido por P, se P não divide N. E ali em cima eu estou tentando mostrar que é um mapa nessa classe, sim. Isso aqui é uma subclasse. Então, nessa subclasse é bem melhor, porque você tem um scaling fixo aqui. Tá? A variação desse scaling aqui, desse fator de multiplicação, que complica as coisas. Porque você não sabe quanto o número está aumentando. Né? Quando você está iterando muito isso, né, que basicamente manda são esses seis, né, que essas translações não importam muito. E, cara, aqui você tem que pedir uma hipótese para que essas coisas sejam divisíveis por P. Mas é fácil escrever, vai ser uma coisa dessa aqui, por exemplo. Acho que Qn mais Qj mais Rj tio tem que ser divisível por P. Acho que essa é a condição. Você tem que pedir para esses números. E daí o teorema que a gente fez é o seguinte. Foi ano passado, com outro aluno do IMPA, ex-aluno do IMPA. Ambos eram pós-docs de UCLA na época. Agora já estão em outros lugares. Foi o seguinte, então você gostaria de mostrar que... Então, qual é a conjectura, em geral, para esse tipo de mapa? É que existe um número finito de órbitas periódicas. E quando você itera, em algum momento vai entrar em alguma dessas órbitas. Né? Essa é a conjectura. Isso é equivalente a você dizer o seguinte. Se você pegar o mínimo, se eu definir essa função aqui, C mínimo de N, que é o mínimo CK de N, para K maior ou igual que zero. Você vai pegar o menor elemento na órbita do N, e vai definir essa função, C mínimo, é o menor elemento na órbita. Daí a gente gostaria de mostrar que C mínimo de N, a gente gostaria de mostrar que existiria um B maiúsculo, um B positivo, tal que C mínimo de N é menor ou igual que B para todo N. Que essa é uma função limitada. Se essa for uma função limitada, o que ela quer dizer?
toda a órbita, em algum momento, fica menor que B. Tá? Portanto, vai entrar em algum loop, né? Porque ela está sempre ali menor que B. Ah, tem uma quantidade finita de loops que passam pelos inteiros de 1 até B. Porque pô, pode ser no máximo B, né? Portanto, vai existir um número finito de loops e toda a órbita entra eventualmente em algum desses loops. Então, só nessa condiçãozinha aqui a gente é a conjectura, né? Essa é a conjectura. Isso para esses mapas nessa subclasse. É claro que tem que ter uma condição entre Q e P, né? Se Q for P elevado a 1 trilhão, nunca vai dar certo. Então a condição é se Q for menor que P elevado a P sobre P menos 1, então, que inclui, por exemplo, o mapa de Collatz, né? O mapa de Collatz é um desses casos, né? Q é 3, que é menor ou igual que 2 elevado a 2 sobre 2 menos 1, que é 4. Então, C mínimo de N é menor ou igual que B para todo N maior ou igual que 1. Conseguimos mostrar isso? Obviamente não, senão seria muito mais famoso, né? Essa aula estaria cheia, que não está. Não conseguimos mostrar isso, mas a gente consegue mostrar num certo sentido. Se você contar todos os inteiros menores ou iguais que x, né, de 1 até x, né? Tal que C mínimo de B, de N, é menor ou igual que B, para algum B positivo, então isso aqui seria a proporção dos Ns até X, que são menores que B, né? E você divide por 1 sobre X, isso é a densidade desses números, né? A gente mostrou que isso converge para 1 quando X vai para infinito. Então, a proporção de números menores ou iguais que B converge para 1 quando x for para infinito. Mostramos isso? Também não. Senão isso também seria famoso. Isso aqui é bem forte. A gente consegue fazer o seguinte, a gente coloca aqui uma função θ de n. Isso aqui converge para 1. A gente tem que permitir que essa função cresça. Não pode ser só limitada. Quanto vai crescer? A beleza é que pode ser qualquer coisa. Para toda função θ de n, para n com limite de θ n, quando n vai para infinito, infinito. Qualquer função que cresça, a proporção de coisas, ou seja, para qualquer taxa de crescimento, essa função que deveria ser limitada, mas a gente não consegue fazer, cresce menor que essa taxa eventualmente, e a proporção dos inteiros até x, que é menor que essa taxa, está convergindo para 1. Mostramos isso? Essa aqui, desculpa, aqui tem que ser tipo um número, né? Tipo, o número de inteiros, vamos usar hashtag melhor. O número de inteiros divididos por um sub x. Desculpa, esqueci de escrever isso. Conseguimos mostrar isso? Também não. Mas aí vai a mudança final, e aí o teorema vira verdade. Se a gente ir lá para a densidade logarítmica desse conjunto, isso é verdade. Log density desse conjunto e a densidade logarítmica desse conjunto é 1. É, foi isso que a gente mostrou. Densidade logarítmica é só uma maneira de você medir aquela densidade, mas em vez de usar... Em vez de somar 1 para cada inteiro, você soma 1 sobre n para cada inteiro e divide por log de x, se você somar até x. Que não implica essa aqui, é uma densidade mais fraca. Não implica a anterior que eu escrevi. Tá, e agora isso é um teorema. Esse teorema foi uma generalização do teorema do Terry Tao, recente, de 2019, que ele fez isso só para o mapa de Collatz. É, a gente generalizou para essa classe. E essa condição apareceu. Que é uma condição natural por vários outros motivos.
Mas é uma condição sobre a taxa de crescimento dessa. Se Q for muito grande, não tem jeito, né? Todas as órbitas vão explodir. Então tem que ter uma limitação para o Q. Essa é a limitação precisa. Daí esse foi um resultado recente que a gente fez. E tem várias outras perguntas, né? Você quer melhorar isso aqui para aquela densidade que eu escrevi antes, por exemplo. Você não sabe fazer. A gente gostaria de generalizar para esse tipo de coisa, onde você permite diferentes Qs, parece bem mais difícil. Você tem outros tipos de pergunta, por exemplo, suponha, dentro dessa classe aqui, será que a gente já tem, será que esse problema já é não decidível? Dentro dessa classe, note que isso aqui é uma subclasse desse cara aqui, né? Então a gente provou que é não decidível aqui, mas talvez seja decidível aqui, entendeu? Então, será que é decidível aqui? Eu diria que, com certeza, se você pedir essa condição aqui, é decidível. Porque todos os numéricos dizem que é verdade. Mas se você não pedir, eu diria que talvez seja não decidível. Somente olhar para essa classe aqui, essa aqui talvez não seja uma condição de decidibilidade, vamos dizer. Porque se você simplesmente fazer essa conta, né, essa conta é decidível, né? Você consegue testar isso aqui no computador. Isso não vai... Porque quando você tira essa condição, tem vários mapas loucos aqui que aparecem. E aí tem deles que a densidade dos pontos que vão para um é bem alta. Tipo, tem várias órbitas que vão para um, mas tem sempre uma órbita que escapa. Então é uma loucura. Então tem várias perguntas aqui em aberto. E aí a gente está tentando explorar algumas delas. Era só isso, já me atrasei, né? Então vou... Se não tem nenhuma pergunta, vamos acabar por aqui. Não? Então, obrigado, gente.